Olha o bloco de ofertas da Rede Mais, gente! Novo Gol 1.0 a partir de R$27.990. Voyage com ar-condicionado a partir de R$32.380. Space Fox completão a partir de R$46.990. CrossFox 1.6 a partir de R$51.590. Golf Sportline a partir de R$56.490. E novo Jetta. Atenção, na compra do seu novo Jetta, receba um cheque bônus de R$1.000. Revemar e Volkswagen é muito mais carro e seu carnaval é muito mais alegria. Yeah.